tem nada que substitua o trabalho, a dedicação, o foco, o estudo diário e constante. Porque quanto mais você pratica, mais confiante você fica no que você faz. Você sempre tem que buscar ser excelente, nem que seja você o parâmetro de excelência. O Hermeto Pascoal, Tom Jobim, Vila Lobos, esses grandes músicos brasileiros foram pro mundo. Por que não a gente? Por que não uma banda de heavy metal? Vocês querem chegar lá em cima? É excelência que vocês querem? Vocês querem chegar no... alcançar o sonho de vocês? Vocês têm que estar com os melhores. Os brothers, os amigos, esses vão ser só amigos. Equipe de trabalho tem que ser top. Ter os melhores, muito treino, muito ensaio, motivar um ao outro, entender essas diferenças e não usar isso contra o grupo, mas usar a favor. Eu com a minha guitarra invisível ficava ali viajando e sonhando em ser um rockstar.